Família, bom dia, bom dia. Mano, olha esse céu, não tem uma nuvem, mano. Você tá doido. Vamos o quê? Vamos, né, família? Marcha. Olha, céu bonito, velho. Cê é louco. Família, bom dia. Pra quem não é inscrito no canal, já se inscreve no canal, já ativa o sininho e vamos de marcha. Mais um motovlog. Quem puder tá dando aquela atençãozinha lá no Instagram também. É nóis. Tamo junto. Instagram é uma fita do YouTube aí. Fefe underline Schemberg. Volta aqui, ó. Rapaziada, ontem eu fiz vários testes com o rastreador novo que eu instalei na 160. Mano, rastreador top. É da Horus System. H-O-R-U-S. Aí depois S-I-S-T-E-M. System. Fechou? Fiz vários testes ontem. Acompanhei pelo mapa. Ele acompanhou perfeitamente. Mostrando a localização que a moto estava, né? Depois fiz outro teste tentando bloquear a moto. De começo, família, não estava conseguindo. Por quê? Porque eu não sabia mexer direito. O que acontece? Se eu vier agora aqui assim, ó, e pum, mandar bloquear a moto não para com ela em movimento assim. Vamos supor que o cara tá vindo boladão, pá, não sei o que, o trânsito fechou aqui assim, ó. Ele tem que dar uma reduzida. Isso aí é por segurança. Ó, tipo aqui, ó, até nossa. Pum, parei. Se eu parar a moto aqui, ela puf, apaga. Porque a moto já tá parada, entendeu? Então ele funciona assim. Se eu vier boladão igual tava na Anchieta, tem que bloquear. Não bloqueou. Mas aí no primeiro momento eu deixei bloquear direto. Falei, vamos ver. Primeiro momento que eu reduzi pra mim dar uma cortada atrás de um carro lá. Já tava quase parando com a moto. Aí ela apagou. Puf. E aí deu certinho. Os caras só com a... Você tá doido? Só com o tablet na mão. Tem que ficar ligeiro ali, mano. Passar moscando muito não. Eu até fechei a viseira. Porque é logo dois, não, não. Dois com o tablet na mão, só mutando. Aí, rapaziada. A moto puf, morreu. Caraca. A moto morreu, pum. Aí, beleza. Aí eu já peguei na mesma hora, fui lá e puf, liberei. Aí já liberou instantâneo. Tuf. Vou tentar fazer um testezinho com vocês, vai, bem rápido. Deixa eu pegar o celular aqui. Eu tô com dois celulares, um tá o aplicativo. Vou colocar esse aqui no suporte. Vai passar o trânsito aí, né? Cortezinho de moto. Cadê o outro? Tá aqui. Já era. Vai reto hoje, T-spot. Desativado. Pronto, rapaziada, agora vai.
conectou internet. Aqui, ó, aplicativo Horus Rastreamento Brasil. Vamos clicar aqui. Aí, ó, tudo ativo, ignição ativa, pá. Localizou a fita de uma égua. Aqui, ó, localizou a Avenida Lucas Nogueira Garcês. Pouca bateria. Vamos fazer essa cagada? Acho que vamos, né? Ó, rastreador. Eu quero bloquear, ó lá, ó, vermelhinho. Pum. Cadeadinho vermelho lá, ó, na tela. Agora vem comigo. Ó, 30 por hora eu tô, né, família? Vambora. Vê que ela não para. Agora eu me lasquei, ó. Tive que se reduzir um pouquinho, ó. Morreu, olha lá, apagou. Já era. Aqui que eu faço, ó. O painel desligou, ó. Não consigo ligar a moto, ó. Tô no meio aqui, ó. Tá vendo, né? Quero bloquear, ó. Quero desbloquear. Mesma hora, ó. O painel, ó. Repara, ó. Cadeadinho verde. Ah! Tá porra, tio. Vai parar, corno. Pido a égua, viu? Aqui eu quero desbloquear. Cadeadinho verde. Tem que ter internet pra isso também, não adianta, né, família? Aqui, ó. Aqui. Opa. Vai entrar, vai entrar, vai entrar, vai entrar, vai entrar, vai entrar. Deixa eu desbloquear a moto. Vou ver se tá funcionando a internet também, família. Senão não adianta nada. Tá ligada. Mas o teste aqui agora. Ixi, mano, quer ver que eu não tô pegando sinal? Aí deu ruim. Ah, lá, já era. Pegou o sinal. A internet tá muito ruim, família. Tô com a internet da TIM, mas tô mudando agora. Vou pra Claro. O cara falou que tá melhor. Aí já era, rapaziada, viu? Mandou desbloquear o bagulho. Puf, já liberou. Ontem a internet tava boazinha, era pra pum. Mandou bloquear, bloqueava na hora. Mandou desbloquear, bloqueava na hora. Por quê? Porque o rastreador ele tá com 4G, família. Então, o desbloqueio tá rápido. Mas é aquilo que eu expliquei pra vocês, ó. Pra bloquear. Nossa, que trânsito é esse aí, doido? Ai. Ai, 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 ai. Que confusão é essa, velho? Você tá doido? Pra bloquear, família, a moto tem que estar reduzindo. Então, tipo assim, vamos supor que o cara inchou sua moto, roubou sua moto, sei lá. E aí você quer. Você quer bloquear ela, né? Então vamos supor que ele tava ali no trânsito, pá, levando sua moto, ele precisou reduzir, precisou parar no farol, a moto vai apagar, puf. Nessa daí o cara já endoida, já desespera, né, família? Não tem como. E nisso aí você já ligou pra polícia, já tá atrás da moto, já rastreando ela. Cada um com a sua loucura, né? Você não for tão doido, você vai ligar pra polícia, né? Ah, capaz de roubar minha moto, pai, pum. A moto tá na avenida tal. Eu vou bloquear ela. Aí, beleza. Se for mais doido, já vai pegar uma outra moto aí, um carro. Já vai atrás da moto, né, mano? Aí vai do seu nível de loucura.
Certo, rapaziada? Já era. Extratorzinho funcionando. É massa, né? Vamos que vamos. Agora que eu dei uma olhada no painel, eu tô 85 por hora. Mas eu não olho o painel, tá ligado? Difícil, mano. Difícil eu dar uma olhada no painel. Por quê? Você tem que estar concentrado na tocada, né, mano? Para os doidos aí, manda pra mim direto. Boa, mano. Você é louco. 50 por hora, 60 por hora no corredor. E tal. Mano, não fico olhando pro painel. Presta atenção na tocada. Lógico, no começo, quando você tá aprendendo a andar de moto, você olha muito painel, presta muita atenção, tipo, nas... Ai, ai, ai. Tá doido. Presta muita atenção na... Na passada de marcha, na embreagem, pá. Você quer ficar olhando tudo que você fazer, né? Depois de um tempo, mano, você não olha mais pra nada, pô. Você olha pra frente, presta atenção no trânsito. Tipo, ali o cara já dando certo, ó. Tá ligeiro com isso. Tipo aquele ali, ó, entrou sem dar seta. Ele tá ligeiro com isso, ó. Tô com o painel, cara. Pra saber de painel, rapaz. Ó. Eita porra, bicho. Os caras não dá seta. Olha lá, mexendo no celular, ó. Olhando pra baixo ainda. Puta que pariu. Bota o celular pra cima, filho de uma égua, né? Bota o celular aqui na sua cara, aqui, ó. Seu, ficar olhando pro trânsito. Prestar atenção. Quer ficar olhando pra baixo, mano? O moleque tá com a mãe dele, falei zoar, mano, cê é louco. Mas já olhou pra trás, já não aconteceu o pipo, falou, meu Deus. É tiro. Rajadinha, né? Ó, certo, filho da égua. Você tá doido? O bagulho tá louco hoje, hein, mano? Tá verdadeiro, verdadeiro.
É isso, família. Vamos de marcha, graças a Deus. Mais um dia, né, mano? Olha que dia bonito, velho. Hoje o pai vai andar de kart. Tinha alinhadinha, viu? Ó, é com o baúzinho atrás, hein? O baúzinho atrás ela costuma dar uma bombeadinha. Certo, minha rapaziada? Vamos de marcha, ó. Uma alinhadinha. Agradecer a todo mundo aí que, mano, tá curtindo, compartilhando, seguindo, dando aquela força, fechou? Tamo junto, família. Quero agradecer a todos, sem exceções, que puder estar dando aquela atençãozinha lá no Instagram também. Fischenberg, mesma parada. Fechou? É nóis, tamo junto.